Here's the thing, we started out friends. It was cool, but it was all pretend. Yeah, yeah. Since you've been gone, you're dedicated, you took the time. Wasn't long till I called you mine. Yeah, yeah. Since you've been gone. يعيدك إلى وسط أرضية الملعب إلى رودولف سانتوس مرة أخرى بنايف داود إلى رودولف سانتوس يعود بعبد الله فتاي اللاعب الجميل يعرضها الكرة خطيرة الإخراطيات عملها بالشكل الصحيح. Black and peas came to make it hotter. We beat the fire, starter. Bubbling up just like lava, heated like a sauna. Penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya. With hip hop mixed up with samba. With samba, so yes, yes, y'all. You know we never stop, we never rest, y'all. The black and peas will keep the funky fresh, y'all. And we won't stop until we get y'all. Till we get y'all, say it. Several times, heavy rotation played by every kind, radio station blessing every mind, we crossing boundaries like every day, through hopping, bobby, being the on the bay, we got, tab magnification, tab magnified like every day, اليوم يأتي يعطيهم مباراة جميلة جدا نتيجة وأداء في شوط المباراة الأول على وجه الخصوص. هنا محاولة الآن كرة منقولة إلى الأمام للاعب رودولف يسدد الكرة ولكن سهلة في أحضان حارس المرمى. رودولف سانتوس كان في أكثر من حلة Gotta put in work in this crazy occupation. Gotta keep it moving. That's the motivation. Gotta ride the waves and keep a tight relation with my team. Keep it moving and doing it right. Up in the lab every day till daylight. That's the way things move in this monkey business. We took a whole summer song and remixed it. Wow.
can not. Black and peas came to make it hotter. We beat the fire starter. Bubbling up just like lava, heated like a sauna. Penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya. With hip hop mix up with samba. With samba, so yes, yes, y'all. You know we never stop, we never rest, y'all. The black and peas will keep the funky fresh, y'all. And we won't stop until we get y'all. Till we get y'all, say it. Ahora, محاولة لمصلحة الرياضيات تسديدة من مسافة بعيدة عن طريق اللاعب رودريجو دي سانتوس، ولكن سهلة عن حارس المرمى. الحارس المرمى رجل حتى في الماضي وتسديدة. Be my daily operation. Gotta put in work in this busy occupation. Gotta keep it moving. That's the motivation. Gotta ride the waves and keep a tight relation with my team. Keep it moving and doing it right. I've been alive every day till daylight. That's the way things move in this monkey business. We took a old samba song and remixed it. Rodolfo e meia dúzia, Jadilson. Número 5, Marcial. Número 7, Marcão. Número 8, uma novidade para você, torcedor do Fluminense, o Rodolfo Soares, garoto de 18 anos, primeira partida no profissional. E o número 10, o Lopes, que substitui o Carlos Alberto, que se sentiu mal, não joga hoje. Número 9, Joãozinho. E o número 11, o Romário, que prometeu... Vencendo o Grêmio também que está na zona de rebaixamento, uma crise terrível. O Santos ganhando lá e o Cruzeiro perdendo aqui. O Santos pode ser o novo líder no final do primeiro turno. A falta cometida aí pelo Rodolfo em cima do Maurinho, que está jogando hoje no meio campo. Maurinho tentava chegar lá pela direita. O último toque foi do jogador do Fluminense. Chegou ali para fazer a cobertura o Rodolfo Soares, jogador que está estreando nos profissionais, participou de todas as categorias das seleções brasileiras de base, hein? Esteve recentemente na Irlanda do Norte, um torneio com a seleção sub-18. E você pode acompanhar esse jogo também no Premier 2, Premier Esportes. Josafá tocando para o Rodolfo Soares. Romário vem buscar o jogo, está recuado baixinho. Primeiro tempo, 1 a 0, vence o Flu, gol do Romário. E quer mais, olha o chute de longe. E agora o Jefferson acompanhou. Premier Esportes, no Campeonato Brasileiro. Kaiser, você merece uma Kaiser. Enquanto isso, Fortaleza procura o espaço para sair jogando.
Aí o Wendel. Novo lateral para o Fortaleza bater. Aí você vê no detalhe o Rodolfo Soares. Veste a camisa. Realmente estava impedido. O Vinícius estava à frente da zaga do Fluminense no momento do lançamento. Trabalha o Fluminense no meio de campo. Jadilson trabalhou com Joãozinho. Daí até Rodolfo Soares. Este é o Marcão. Aí o Marcão procurando espaço. Fluminense toca a bola no campo de defesa. É dividida. Melhor para o Fluminense. Carlos Alberto passou pedindo. Aí o Romário com a bola dominada. Este é o Rodolfo Soares. Parte com a bola dominada. Ficou a sobra com o Romário. De novo o Rodolfo. Aí o impedimento está anotado, hein? Está impedido o ataque do time do Fluminense. Vitor, em relação ao Carlos Alberto, nós conversamos agora com o médico do Fluminense. Daqui a pouquinho, Victor... Letícia domina o Marcos Paulo, tentou o cruzamento, o escanteio para o time do Fortaleza. Daqui a pouquinho a informação da Letícia Amaral, já que o Carlos Alberto foi substituído no intervalo. E a para o Wendel, de novo o Wendel. Está na área, passou pelo Pinazzi. Afastou o time do Fluminense. Romário não teve domínio. Com o trabalho do Fluminense no campo de defesa para começar tudo de novo. Maciel. A receber aquela bola. E vem de novo o Fluminense. O Soares está pedindo, bola chega no Giancarlo. Tentou o toque para o Alan Bahia. O Fluminense procura o contra-ataque. Joãozinho ali no mano a mano, acabou dando certo, hein? Ela 16. Posse de bola 66% do time do Mário Sérgio, que você viu ali com o rádio na mão. Dois terços da posse de bola são do Atlético do Paraná. 34, olha aí. É o Fluminense batendo com o Rodolfo Soares. Batendo para fora. Segundo chute do Fluminense no jogo, Noronha. Tem uma hora de jogo. Primeira, 12º colocado. Ele agora chega com o time em 23º. E a missão do Renato. Feliz com a Renata Cordeiro.